Chuva na janela. Escuto a música chorosa de chuva e de vento. Acordes de trovões caminham pelo céu. A chuva que escorre pela porta e pela janela quer entrar. A água dos olhos, a chuva se enlaça, enquanto o gosto da lágrima na boca vem e passa. Cansada, a aguinha da lágrima escorre pelo rosto até alcançar o soluço preso no peito. Com tantas nuvens aquosas, peço a Deus, esperançosa, chuva sem água e trovões sem barulho. A água para e um colorido arco-íris desenha-se no alto céu. Brilham flores, brilham asas, brilham as telhas das casas, feitas de pinturas poéticas sob a luz do sol e as sete curvas celestes.